Fala, torcida vascaína, Felipe Tihu de volta na área para falar de jogo do Vascão, porque nesse domingo às 4 horas da tarde, o Vasco vai até o Engenhão jogar contra o Botafogo pela nona rodada do Campeonato Carioca. É uma partida em que o Vasco precisa vencer, né? Tem que vencer, seja por motivos mais objetivos ou por motivos mais subjetivos, né? Os motivos objetivos, acho que todo mundo sabe. A gente precisa vencer o Botafogo para continuar dependendo só da gente para garantir a classificação para as semifinais do Carioca. Se por acaso a gente perder ou mesmo empatar essa partida, a gente não vai depender mais da gente. A gente ainda vai ter alguma chance de classificação para as semifinais, mas vamos precisar ficar secando aí o Botafogo ou então o Nova Iguaçu para conseguir ultrapassá-los na tabela de classificação. Então é muito importante a vitória por isso. E também a questão mais subjetiva aí é porque é o nosso terceiro clássico na temporada. A gente ainda não venceu nenhum rival direto. E essa é a oportunidade. Chegou a hora, né? Até porque se a gente não consegue vencer agora, vai demorar para ter outra oportunidade, né? Provavelmente, se a gente não consegue se classificar para as semifinais do Carioca, só quando começar o Brasileirão é que a gente vai enfrentar ali. Se não um rival aí direto, um rival regional, que nem o pessoal fala, é um outro time de Série A, outro time com melhor tecnicamente, né? Mais do nosso páreo, para realmente ser desafiado, a gente só vai conseguir ter um confronto desses no Brasileirão, que é quando aí, né, a coisa já começa a ficar séria, onde já é importante conseguir os 3 pontos. Então, temos que ir com tudo para essa vitória no domingo, né? E cara, é a melhor oportunidade, porque a gente vai enfrentar aí dos nossos rivais tradicionais, é o mais fraco, ou menos forte, se você preferir, né? Não é nem o time que tem o elenco mais caro do Brasil, que nem é o caso do Flamengo, nem é também o time que acabou de ser campeão, de se sagrar campeão da Libertadores, que nem é o Fluminense, né? E é um time também. Que vem desfalcado aí, né? Vem desfalcado da sua principal contratação. O Luiz Henrique, ele se contundiu contra o Volta Redonda e não vai estar relacionado para essa partida contra o Vasco. E tem até a questão ali, o dilema, né? Deles eventualmente escalarem um time misto, escalarem algumas reservas, já que no meio da semana eles têm que viajar para jogar pela pré-Libertadores. É um dilema, eu não sei até que ponto eles vão fazer isso, porque o Botafogo também joga aí, né, a sua classificação para semifinal nessa partida. Se a gente consegue vencer os caras, são eles que vão passar a precisar torcer por outros resultados para conseguir a classificação. Então eles têm que pesar aí até que ponto para eles é interessante isso também, porque Campeonato Carioca não paga premiação para ninguém. Então assim, pela parte financeira, ficar fora ou ficar dentro das semifinais importa pouco, né? E aí, não sei, no caso do Vasco, eu sempre defendo, né, que chegar nas semifinais é interessante também pela questão de testar o elenco, de preparar o elenco. Como o Botafogo já está preocupado aí com a pré-Libertadores e tudo mais, não sei se para eles é tão interessante. Enfim, vamos ver, né? Não sei se eles vão vir com o time misto ou não. O fato é que a gente também tem os nossos desfalques. A gente vem aí com a zaga bem desfalcada. Perdemos o Medel, nosso capitão. Um jogador que é muito importante, não só pelo que ele entrega na parte técnica, mas também pelo que ele entrega na parte anímica, né? É um cara que, pô, não deixa ninguém descansar em campo, a gente sabe, cobra muito, guerreiro. E o João Vitor, que também é talvez o nosso jogador, aí nosso zagueiro mais habilidoso, das grandes contratações da temporada, vinha num crescente, fez uma partida muito boa contra o Fluminense, acho que foi a melhor partida dele com a camisa do Vasco, e aí acabou sendo suspenso ali por uma besteira do juiz, né? E a gente acaba com dois desfalques na zaga. Vai ser um bom teste. Acho que a gente também comentou aqui em outros vídeos, né? Como o Vasco, nos últimos clássicos, ele mostrou a sua força e as suas fraquezas, né? A força da defesa, não tomamos gols, e a fraqueza no ataque, que não conseguiu fazer gols nos adversários.
Nessa partida agora, a gente vai ter testado esses dois lados, né? A gente na defesa, a gente vai testar, a gente vai ver como é que a defesa se comporta sem dois dos seus principais jogadores. O esquema com três zagueiros se mostrou interessante, pelos jogadores que tem à disposição, né? Pelo elenco do Vasco, as características do elenco do Vasco, se mostrou um esquema mais interessante, onde a gente pode escalar nossos melhores jogadores. Vinha funcionando, não só na parte defensiva, como na parte ofensiva também. A gente tem um problema de bola na frente, mas o Vasco conseguia ter a bola, conseguia ter um controle do jogo, dominar a partida e tal. Chegar lá na frente é que tem que resolver. Mas vinha se mostrando um esquema interessante. Agora a gente vai ter um teste nessa partida para ver o quanto esse esquema segura sem duas peças, dois pilares ali importantes, né? Como é que muito provavelmente Medel e João Vitor vão ser substituídos pelo Maicon e pelo Rojas. E aí a gente tem que ver como é que o time vai funcionar tão defensivamente, onde eu acho que até dá para segurar as pontas e chegar perto do desempenho que a gente tem com os titulares. Quanto ofensivamente, dessa passagem, né, na saída de bola ali, da defesa para o ataque, que aí eu acho que a gente vai sentir falta, né? Porque a gente vai trocar um João Vitor pela direita, que eu já comentei aqui outras vezes, né? Tem essa qualidade para sair jogando, para arrastar a bola, para eventualmente acertar lançamentos. A gente vai trocar por um Rojas, que é um jogador muito mais ali, né? Dedicado, de muita entrega, mas que tecnicamente deixa a desejar. Então a gente vai ter esse primeiro problema na defesa. E no ataque, a gente não tem um desfalque no ataque, mas eu poderia dizer que o elenco é desfalcado de atacante, né? A gente precisa de reforços aí. E então, assim, mesmo com todo mundo à disposição, a gente fica assim meio de, cara, será que vai ser o suficiente, né? E aí, de novo, eu vou aqui colocar minhas fichas e minhas expectativas em cima do Watson, que foi a principal contratação do Vasco na temporada, né? Vi muita gente muita gente não, mas alguns me criticaram nos últimos vídeos aí: ah, você tá pegando muito no pé do Adson, tá cobrando demais, o garoto acabou de chegar. E, cara, eu, assim, não acho que esteja cobrando, sabe? Eu entendo os motivos por ele ainda tá chegando e tudo mais, mas é porque não tem como a gente tirar a expectativa sobre ele, né? Porque foi a principal contratação do ataque para a temporada. Eu não sou aqui dos caras que acham que foi uma má contratação, ah, pagaram muito caro. Eu não acho que sim nem que não. Já falei aqui várias vezes, eu gosto de esperar para ver, porque não sou scouter, não assisto a partida de outros, não acompanho, né, outros clubes jogando, então tenho poucas informações sobre o jogador para já fazer um veredito antes mesmo dele jogar pelo Vasco. Agora, pelo valor que ele veio, não tem como a gente não criar mais expectativa de que ele vai ser a solução. De que ele tem que ser o titular no lugar do David, por exemplo, né? Mas o David, esse esquema tático, ele favorece mais o David, porque joga com dois centroavantes. Cara, não cola pra mim essa explicação, entendeu? Porque esquema tático não são imutáveis. Pô, faz um esquema ali, é um esquema com três zagueiros, que joga com dois centroavantes ali, mas, né, dois atacantes mais centralizados. Mas se um desses dois, o atacante que a gente tem, é um atacante que gosta de jogar mais pelo lado, mais solto, libera mais ele. Inventa um esquema ali, segura o PH um pouco mais, faz o PH cortar mais pra dentro, sei lá, dá um jeito, entendeu? Acho que não pode ser justificativa você barrar um jogador que custou 6 milhões em troca de outro que veio de graça. Por causa de esquema tático, sei lá, me parece um argumento frágil, entendeu? Não que o David vá mal também, acho que o David está melhorando, acho que ele fez uma boa partida contra o Fluminense, mas é aquilo que eu falei, né, cara? Pô, ele é um jogador de muita entrega, mas que faz um jogo mais físico, é na velocidade, é na força ali que ele se destaca, né? E a gente talvez precisasse de um pouco mais de talento, de um cara que desequilibra mais no um contra um. E eu espero que esse personagem seja o Adson. Eu entendo que ele ainda esteja numa fase de adaptação,
Ele chegou, a gente tem que se lembrar, né? Ele se juntou ao grupo faz umas 2 semanas. Foi depois do jogo contra o Flamengo. Quer dizer, um pouco antes do jogo contra o Flamengo, que ele foi encontrar o grupo. Ele não participou da pré-temporada no Uruguai. Então, assim, tudo isso. Ele precisa ainda se entrosar mais com o elenco, conhecer melhor aí os companheiros de equipe, a filosofia do Ramon. Ele, além de tudo isso, ele ainda vem aí de uns 6 meses, onde ele jogou pouco pelo Nantes, então tem uma questão ali de recuperar um ritmo de jogo. Então tudo, eu entendo tudo isso, eu acho que tudo isso justifica por que que ele não começou de titular, por que que ele ainda, né, não. Fez poucas partidas pelo Vasco também, né? 3 partidas. Por que que ele ainda, né, não participou de lances decisivos do Vasco? Mas a expectativa, ela permanece, né? De que ele. A expectativa da minha parte é que, cara, entendendo tudo isso, sabendo que tem uma adaptação, que ele tem que passar um período aí de adaptação, que esse período aconteça no menor tempo possível pra gente já ver ele desequilibrando no time do Vasco, né? Sendo uma referência do time do Vasco, que pelo valor que foi pago nele, a gente espera que ele seja. Ainda mais se não vier mais ninguém nessa primeira janela, eu acho que aí vai aumentar ainda mais a pressão sobre o garoto e a expectativa de que ele seja um jogador desequilibrante, né? Porque também vejo muita gente comparando ele com a situação dele com o David. Ah, mas o David também é ruim porque vai ter que pagar não sei quantos milhões, 4 milhões, se ele. E galera, eu acho completamente diferente, né? O salário do David, não sei quanto é que é. Já falaram que era 400 mil, aí agora essa notícia que é 600 mil, não sei quanto é que é. Mas dificilmente o Alisson tá ganhando menos do que o David, concorda? E a questão de pagar lá na frente pelo David, a gente vai pagar se ele jogar 60% dos jogos. Se ele não jogar, a gente não paga. Se ele tiver muito mal, se ele não estiver entregando nada em campo, cara, bota o Eric Marcos, que seja no lugar dele, e garante que ele não vai completar esses 60% dos jogos e a gente se livra desse pagamento. O Adson não. O Adson já pagou mais do que vai pagar pelo David e já tá pago. Se por acaso o Adson não jogar bola, que nem não jogou o Orejano no ano passado, o prejuízo já tá tomado, entendeu? Então, assim, foi uma aposta muito mais confiante do Vasco, muito mais assim, foi muito menos aposta e muito mais assim uma certeza de que ele vai entregar. A diretoria do Vasco, né, quem contratou lá, a comissão técnica que deu o aval e o Alexandre Matos, tem essa confiança. Só posso acreditar que eles têm essa confiança no jogador e é por isso que a minha expectativa no Adson é bem maior também, entendeu? Eu espero que, repito, não conheço o jogador, nunca vi uma partida dele, mas eu. Por conta disso tudo que eu falei, a minha expectativa no ataque, se a gente precisa de um elemento novo para fazer esse ataque ser um pouco mais funcional do que está sendo, né? Porque por mais que a gente possa reclamar aí de erros de arbitragem, que tiraram pênalti, que anularam gol que estava legal, porque, né, marcaram falta do atacante ou marcaram um impedimento que não existia, e tudo isso é válido, mas mesmo levando isso em consideração, eu acho que é um time que cria pouca chance lá na frente. Jogos em que a gente tem o controle da bola, jogos em que a gente parece assim se impor no adversário, a gente não consegue transformar isso em chances claras de gol lá na frente. Isso é um problema que tem que ser resolvido. E assim, não adianta a gente ficar também só chorando. Ah, precisa trazer reforços, precisa de dois, três, quatro, cinco jogadores, precisa. Mas e se não chegar nesses jogadores? Como que a gente faz? Vai ficar só chorando, né? Não, tem que dar um jeito, né? O Ramon lá e tem que dar um jeito de fazer funcionar com o que tem, sempre na expectativa de que chegue mais gente, mas se não chegar, tem que dar um jeito. E aí, eu, como torcedor, da onde que vai vir esse jeito? Qual que é o elemento novo que pode vir aí para dar um salto, fazer subir um degrauzinho a mais aí na qualidade desse ataque? Para mim é o Alisson. Então, pode ser até um pouco injusto com o garoto, mas a minha pressão sobre ele, né? A minha expectativa de que ele seja esse fator desequilibrante tá posta, não é mesmo? E suposto então, qual a minha expectativa pro jogo de hoje? Cara, jogo de amanhã, na verdade, domingo, dependendo de que momento você está vendo esse vídeo. Cara, a minha expectativa é de uma vitória do Vasco, sim, né?
Acho que a gente tem todas as condições, pelo que a gente apresentou contra o Fluminense, de mostrar um bom futebol e conseguir a vitória. A gente espera que a arbitragem, depois de toda essa grita do Vasco aí, ela se comporte melhor, não é mesmo? E eu acho que a gente vai ganhar quebrando aí tabus pro bem ou pro mal. Vamos sofrer nosso primeiro gol em clássicos, a defesa desfalcada aí vai acabar dando uma vacilada, a gente vai sofrer um gol do Botafogo, mas vamos compensar isso com dois gols lá na frente. Um do Verrete, que vai fazer o seu primeiro gol na temporada, e outro do Adson, que vai fazer também o seu primeiro gol com a camisa do Vascão. E aí a gente vai conseguir nossa primeira vitória em clássicos, 2-1 contra o Botafogo. E aí a gente vai, depois da partida, voltar para comentar esse resultado, muito provavelmente na segunda-feira, e eu espero contar com a audiência de vocês. Beleza? Tá combinado? Então tá combinado. A gente vai falar.